Awe nos tapará na víspera, talvez, de um erro mais grande, se não de erro mais grande, que o governo de Mike Eman da Tuma contra o bem-estar de nosso país. Uma lei nos dilante, cheia de contradição, senhor presidente. O senhor ministro da Bisa, que lei que está para frena all inclusive, pero não está frena all inclusive. Para mim, está lá espaço para 1.500 câmaras all inclusive, mas passou a primitir gente cava. E ela repetia 6, 4, 5 viagens de lei, senhor presidente. Então, agora para Bisa, me está para frena, pero me está dando 1.500 câmaras, para mim, me está manipulando. E pensei que é importante, Awe, para nos parar quieto na contradição que o ministro tem de lei. Não somente contradição, sino documento que está guardado escondido para nós. Parlamento que está guardado estrobado e fazer seu trabalho. Parlamentário que está escondido, excusa na fofo para aqui que não pede conselho jurídico. Senhor presidente, um sinal de governo arrogante, dictatorial, que sempre avisa a nossa maioria, a nossa manda, a nossa decidir. Pero não há dúvida que a maldade não dura largo. Não há dúvida que chega um dia que não tem maioria mais. Até agora não acorda que a mesa baixa na arrogância. E agora não acorda que a mesa vai buscar mais sustento, que a mesa dialogar mais, que a mesa dar mais informação. E, senhor presidente, é dia de cerca, hope cerca. De caso que não tem estudo suficiente para por base bom mês, ribe conclusão que a ministra que vem com não. Não tem dragflak suficiente para vir com ele. E pensei, nos avisa que nós merecemos mais tempo. Prometo que vim com algo que porta um erro garrafal de nosso turismo. Agora, senhor presidente, se está com que nós temos 10 pilares econômicos, bota lá o ministro com a sua infantil com um pilar. Bom, está worry, se tem um capricho, tem um problema com gente que vai pleitar, bota lá que. Mas, senhor presidente, está o nosso único pilar econômico, está o turismo. Então, pensei, não está assim a preocupar. Se me comparar a Aruba a ONA 2016, comparar com a Aruba na 2009, nós está mira, nós deve a redoblar. E a quantidade de ministros e coordenador a aumentar. Mientras tanto, nós está bom de um curatela financeiro. Criminalidade vai assim no extremo, que está afetando o turismo todo dia. Refineria está será. E nossa economia está luta, mas nem um flamingo riba um pia. De um viento forte para não guardar ventar a bom, senhor presidente. Turismo está nosso único pilar econômico. Um governo com a papia tanto de diversificação, de um pilar econômico, de energia alternativa, pero te ave, bom, não está nada. Debe só, senhor presidente. E não alogra 1% só mais de energia alternativa de 7 anos. Nosso turismo, se for comparar a UO, e na 2009, bota mira. É tempo que o Aruba está o ministro de turismo, né, senhor Eddie Brisson, pessoa de Itália, senhor presidente. E turismo estava também bom, com menos placa, senhor presidente. Pero, mientras tanto, nós a privatizar ATA, e que com nossa raça de ATA? Mas a prensa ATA chama ATA? Um banco, senhor presidente? Um banco para o ministro junga sua vega no personal. Um banco de ATA, ele aguarda chama, senhor presidente. E o ministro ameaça que também corte. Mas lá, 3 que é a mesura. Senhor presidente, o governo de AFP, na 2001, a bailaga mais de 2 milhões de deba atrás de nosso turismo só. Me apadrenta o governo em outubro de 2001. Pouco depois de 9-11 de 2001, senhor presidente, caminha nenhum rene que era subir um avião, nenhum cruise ship. A laga AAA com deba de como 21 milhões de florins e bondholders até que era takeover. É tempo, a rata de uma apresentação com crítico que estava da tabela de governo do senhor Tico Cruz, e ex-líder do partido AVP, que agora condena para corrupção na governação. Costa estava crítico que até a rata estava paga para gasto de governo, até o governo que de pagar na back, mas nunca paga na back, senhor presidente. Também estava bem para pick up the pieces e resgatar turismo e tempo, e mané costa mostra a outro homem. Havia várias crises depois de sei, mas agora Natalie Holloway está uma de não, é crise financeira mundial, pero com um budget de 5 milhões de florins, é ministro, é tempo, é tabu de ron turismo, e turismo está bem bom. É ministro que tem 90 milhões de florins, e turismo não está bem, mas bom, senhor presidente. Turismo não está bem indo, mas bom que nos quer.
Sim, Biden discussiona muito complicado, mas que diz referir na dois pontos. De como me chega na conclusão que o turismo não está mais bom que nos quer.